Olá, você acompanha agora o Fatos em Foco, a sua revista eletrônica com notícias e entretenimento. Eu sou Maria Alice Dias e você vai ver agora os principais destaques de hoje. O projeto Ilumina Pantanal está levando energia solar para as regiões mais remotas de Mato Grosso do Sul. Um aplicativo de smartphone desenvolvido nos Estados Unidos pode identificar o Alzheimer e distúrbios neurológicos a partir da análise dos olhos. Um espetáculo nos Alpes italianos celebra a água no Festival de Luz deste ano no país. O projeto Ilumina Pantanal está levando energia solar para as regiões mais remotas de Mato Grosso do Sul. Nossa reportagem foi conferir como estão vivendo as famílias ribeirinhas que agora podem aposentar o lampião. Dona Maria Balbina nasceu aqui em 1940, no Pantanal de Corumbá, às margens do Rio Paraguai. Viúva, mora com 3 filhos e 2 netos. Depois de 80 anos, finalmente pôde apagar a vela para acender a luz. É a luz, né? A água gelada, né? Agora a gente tem, né? Bebi essa água quente, né? A TV está nós olhar o jornal, né? O projeto Ilumina Pantanal está levando energia elétrica para as regiões mais remotas de Mato Grosso do Sul. Não tinha luz, né? Só escuro. Agora tem luz, tem uma água gelada, frio. Aí melhorou bastante. Água gelada, mas eu adoro. Muito bom. Vou falar assim, a água mudou bastante. Para quem estava aí pegando água quente para tomar, ficou uma maravilha. Grande parte do Pantanal é formado por pessoas que desconheciam a tecnologia da energia elétrica. Né? São pessoas que a gente tem que, além de instalar o sistema, ensiná-las a utilizar. Você tem que apertar o interruptor, se a lâmpada queimar, dá para trocar, né? A geladeira, nós distribuímos 200 geladeiras, vamos distribuir 600 ainda dentro desse ano. É, a geladeira você abre, aqui em cima congela, ali embaixo resfria, né? Então é um grande aprendizado de cidadania também, o Ilumina Pantanal, inclusive para nós. Famílias ribeirinhas, simples, que convivem com a abundância de luz solar no Pantanal, mas que, ao mesmo tempo, não teriam condições de fazer este tipo de investimento. Hoje, um sistema desse custa em torno de R$70 mil. O projeto Ilumina Pantanal pretende levar energia para 2.167 moradias rurais, principalmente para os ribeirinhos. Deste total, 2.090 serão na modalidade de energia solar. Serão beneficiados 7 municípios. Coxim, Rio Verde, Aquidauana, Miranda, Corumbá, Ladário e Porto Murtinho. São famílias que durante décadas conviveram com a luz do lampião e agora têm direito a um serviço essencial. Aqui, por exemplo, nós estamos na região da Serra do Amolar, a 200 quilômetros de Corumbá pelo Rio Paraguai. Aqui as famílias têm energia e internet. O kit com capacidade para gerar 80 kWh por mês é composto por 4 placas fotovoltaicas, baterias de lítio para armazenamento de energia, tomadas e lâmpadas LED. 200 famílias ganharam geladeira e outras 400 ainda serão doadas. Tanto alimento que sobra a gente guarda na geladeira, as coisas das crianças na geladeira e assim vai indo. A gente só tem a agradecer a Deus, né? E mesmo em dias nublados, a mini estação gera cerca de 60% da capacidade. Como a gente está aqui hoje, se a gente passasse cerca de uma semana nessa situação aqui, o sistema ia continuar operando perfeitamente. O projeto, que vem sendo estudado desde 2016, faz parte do programa de eletrificação rural do governo federal, coordenado pelo Ministério de Minas e Energia. Ele foi premiado internacionalmente em 2021. Na Inglaterra, em Glasgow, no ano passado, como o melhor projeto solar e de armazenamento do ano, que permite, se você ficasse em trevas total durante 2 dias, ainda assim o cliente ia poder usufruir da energia armazenada no sistema. Na primeira fase, o investimento foi de R$134 milhões. Na segunda fase do projeto, que terá início em junho deste ano, mais 736 famílias pantaneiras
vão receber o kit de energia solar. Por enquanto, as famílias não tiveram custos com a instalação, mas estão cientes que terão que pagar pelo consumo. Por enquanto, ainda não estão pagando, que vai pagar, mas não estão. Diz que vai, né? Mas até agora não vieram ainda, mas vão pagar, acho que não é muita coisa. E esperar a continha quando chegar para nós pagar, né? A fatura será entregue a cada 4 meses. E as famílias baixa renda, que têm Cade Único, podem solicitar a tarifa social e a tarifa zero do governo do estado e do governo federal. As pessoas vão pagar no Pantanal da mesma forma como a gente paga em qualquer outro lugar do estado, a fatura de energia elétrica do que é consumido, com os benefícios de baixa renda, o desconto da tarifa rural, ou ainda a questão do indígena e do quilombola, que também tem um desconto elevado. Eles sendo indígena, a maioria está recebendo a tarifa, a fatura já zerada. O céu é o limite para quem realmente tem foco e determinação. Exemplo disso é a empresária Luísa Trajano, que comanda uma das maiores redes de lojas de varejo do Brasil. A empresária já entrou em muitas listas, inclusive dos bilionários da Forbes. Com destaque no Brasil e no exterior, Luísa afirma que quer ajudar a construir um país melhor sem precisar ingressar na política. Luísa Trajano é presidente do grupo de empoderamento Mulheres do Brasil, que busca engajar a sociedade civil na conquista de melhorias para o país. Eu colaboro desde menina muito com o Brasil. E agora no grupo Mulheres do Brasil, que tem mais de 103 mil pessoas no mundo inteiro e no Brasil, de todas as classes sociais, não é só executivas, eu posso contribuir muito mais, como a gente tem feito. Porque eu acredito que é políticas públicas que mudam o país. A empresária de 73 anos fez fortuna transformando uma loja familiar em uma das maiores varejistas online da América Latina. Luísa Trajano é filha única de uma família modesta na cidade de Franca, no interior de São Paulo. Começou a trabalhar aos 12 anos de idade, durante as férias escolares, ajudando na loja de utensílios domésticos fundada em 1957 por sua tia, também chamada Luísa. Em 1991, ela assumiu o comando e transformou o negócio, que hoje conta com cerca de 1.500 lojas espalhadas pelo Brasil, além de ser pioneira no comércio eletrônico. Eu quebrei várias crenças limitantes. Mulher não dá para isso, mulher não dá para aquilo. Eu adoro quebrar crenças que me limitam, então foram várias. Você não pode ser da área comercial, porque mulher não pode ser da área comercial. E também me uni com muitas mulheres para poder ajudar, mas nada contra os homens, eu quero deixar bem claro. Além de promover a igualdade das mulheres, a empresária abraça causas como a luta contra a discriminação racial e também pressionou para que a campanha de vacinação contra a Covid fosse acelerada. Trajano atualmente é a quinta mulher mais rica do Brasil, com uma fortuna estimada em mais de 6 bilhões e meio de reais. E a força da rede social? Autoridades talibãs em Herat, considerada a cidade mais progressista do Afeganistão, pediram aos instrutores de autoescola que não emitam licenças para as mulheres. Os instrutores de autoescola disseram ter recebido ordens do grupo fundamentalista, que assumiu novamente o controle do país depois de 20 anos. O Afeganistão é um país profundamente conservador e patriarcal. Mas não é incomum ver mulheres dirigindo nas grandes cidades, particularmente em Herat, no noroeste. Segundo a direção do Instituto de Gestão de Tráfego de Herat, órgão que supervisiona as autoescolas, essa realidade pode mudar. A instrução verbal do Talibã pede que não sejam emitidas novas carteiras de habilitação para mulheres. Se não tivermos um homem ou motorista em casa à meia-noite, preciso poder levar minha família a um médico no meu carro sem esperar que meu irmão ou marido voltem para casa. Autoridades locais negaram a informação, dizendo que são apenas rumores. Devo dizer que essas coisas relacionadas às mulheres que foram divulgadas são rumores, propaganda.
Não foi recebido um documento oficial proibindo as mulheres de estudar, trabalhar, dirigir ou participar de atividades sociais. Os talibãs têm evitado emitir decretos nacionais escritos, deixando as autoridades locais a escolha de publicarem suas próprias normas, às vezes verbalmente. Não vi nenhum documento oficial banindo as mulheres de dirigir, mas, infelizmente, as licenças para elas não são permitidas. E nos postos de controle, alguns talibãs podem nos parar por causa de suas opiniões pessoais. Os talibãs recuperaram o controle total do Afeganistão em 15 de agosto, prometendo um governo mais flexível. Mas vem restringindo cada vez mais os direitos dos afegãos, principalmente das mulheres. Elas ficaram de fora da maioria dos cargos públicos e não podem frequentar o ensino médio. Um aplicativo de smartphone que pode identificar o Alzheimer e outras doenças e distúrbios neurológicos a partir da análise dos olhos foi desenvolvido por pesquisadores da Universidade da Califórnia, nos Estados Unidos. Olha só. O aplicativo consegue obter os resultados através de uma câmera de infravermelho frontal presente em smartphones para reconhecimento facial, juntamente com a câmera selfie, para rastrear como a pupila de uma pessoa muda de tamanho e assim fornecer informações sobre as funções neurológicas. Essa análise tem o papel de diagnosticar e monitorar várias doenças e distúrbios que atualmente requerem equipamentos especializados e caros, tornando inviável a realização fora de um laboratório ou clínica. Uma das principais ideias do aplicativo é baratear os custos, já que ele fornecerá o resultado sem precisar de um exame ambulatorial. O software foi apresentado na conferência sobre fatores humanos em sistemas de computação nos Estados Unidos, sendo premiado com uma menção honrosa de melhor artigo. Um dos autores do projeto afirmou que ainda existe muito trabalho pela frente para que o aplicativo seja colocado em uso no dia a dia e disponibilizado em lojas de aplicativos. O processo de criação contou com a ajuda de adultos mais velhos, que auxiliaram na projeção de uma interface de aplicativo simples que permite aos usuários administrar os testes, com comandos de voz, instruções baseadas em imagens e até mesmo uma luneta plástica, para direcionar o usuário a colocar o olho dentro da visão da câmera. A ideia é permitir que o aplicativo funcione em qualquer smartphone, não somente nos modelos mais novos. Fertilizar a terra com urina humana, é isso mesmo. Pesquisadores consideram essa alternativa como eficaz e menos poluente em relação aos fertilizantes químicos. O objetivo é reduzir a poluição ambiental e ajudar nas colheitas de uma população mundial em crescimento. Vamos ver. Os fertilizantes nitrogenados sintéticos impulsionam a produção agrícola, mas quando usados em excesso, poluem o meio ambiente. Além disso, o preço do produto é bem alto, ainda mais com a guerra na Ucrânia. Se pudéssemos substituir nossos fertilizantes nitrogenados pela urina que contém nitrogênio, em vez de perdê-la nas estações de tratamento de esgoto, porque hoje é isso que acontece, poderíamos reutilizar a urina em nossas lavouras. Separar e coletar a urina requer mudar os hábitos sanitários, a rede de esgoto e, sobretudo, superar o preconceito. A captação de urina em banheiros já foi experimentada em ecocidades suecas no início da década de 1990 e mais tarde na Suíça e na Alemanha. Os testes também estão em andamento nos Estados Unidos, África do Sul, México, Índia e Etiópia. As primeiras gerações de sanitários colhedores de urina foram considerados pouco práticos e antiestéticos. O receio com o odor também foi um empecilho. A ideia de usar água para dar descarga está se tornando cada vez menos aceitável a partir da conscientização das pessoas de que a água é um importante recurso que está se tornando escasso. É um desperdício quando se sabe o valor da água em áreas urbanas. Mas
As pessoas estão prontas para comer alimentos fertilizados com urina? Um estudo mostra diferenças marcantes entre os países. A taxa de aceitação é muito alta na China, França ou Uganda, mais baixa em Portugal ou na Jordânia. Après, j'ai eu un doute au niveau des produits phytopharmaceutiques. Tinha dúvidas sobre produtos com fitofármacos, drogas que podem ser encontradas na urina. Mas já se verificou que há muito poucos resíduos encontrados na urina. Há mais no corpo do que na urina. Il y en a plus dans le corps que dans l'urine. A urina deve travar uma grande luta para se estabelecer como a alternativa aos fertilizantes sintéticos. Mas os defensores acreditam que o aumento dos preços da gasolina e o desejo de muitos países de fortalecer sua soberania alimentar podem ajudar no processo. A guerra na Ucrânia, que provoca temores sobre a falta de fertilizantes, é uma ajuda extra para a aceitação da urina. Os serviços de entrega cresceram muito nos últimos anos. Além da praticidade, o delivery foi essencial durante a pandemia. Mas com o aumento da demanda, cresceu também o número de reclamações. E os clientes lesados também têm direitos assegurados pelo Código de Defesa do Consumidor. Ruas, não é difícil encontrar quem já tem enfrentado algum problema com delivery. Pedir uma coisa e vem outra, né, no lugar, ou você pede outras coisas que você não pediu, vem nesse lugar. Imagina você fazer um pedido que está para chegar meio-dia, uma hora nada, duas horas nada, e eu fiquei sem almoçar, é o que eu estou falando, porque aí você já até perdeu o apetite depois do nervoso que passou. E aí, com fome, a gente fica mais nervosa ainda, né? É, verdade. Hoje a Vanessa até ri da situação, mas não é brincadeira. Especialmente quando a ideia é celebrar com amigos e família, como aconteceu com a Nayara. A gente pediu, a comida não chegou, aí a gente teve que pedir de outro lugar. Comprou coisa por aqui, no mercado, para fazer uns petisquinhos, assim, correndo. É chato, porque a pessoa tá esperando, já vai lá para comer, chega lá, não tem a comida, é complicado. A pessoa fica, você fica assim, ah, vamos pegar outra coisa, né? A editora levou na esportiva, mas saiba que esse tipo de constrangimento pode ser configurado como dano moral e o comércio pode ter que indenizar o cliente. Aí vai ser feito um levantamento do que aconteceu, como aconteceu, e você pode, até 40 salários mínimos, entrar no juizado especial civil. Até 20 salários mínimos, você não precisa de advogado. De 20 até 40, aí comparece uma figura do advogado que é interessante para você, porque já é um outro valor. Mas tudo tem que ser documentado, filmado, as pessoas ali, né, sem receber nada, o horário passando. Quer dizer, o exemplo que nós demos e você comentou. Mas tudo isso é passível. Mas não é só nesse caso que o cliente tem direitos, não, e muita gente sabe bem disso. Com o aumento dos serviços de entrega, principalmente no ramo alimentício durante a pandemia, quando muitos comércios só conseguiram sobreviver por meio do delivery, o site Reclame Aqui registrou alta de 124% nas reclamações desse tipo de serviço. Isso aconteceu em julho de 2020, na comparação com o mesmo mês de 2019. Mas os problemas continuam e os estabelecimentos têm de tomar providências com base nos direitos estabelecidos no Código de Defesa do Consumidor. As regras valem para problemas como atraso na entrega, produto trocado ou danificado, embalagem amassada e até comida fria. O consumidor, pelo artigo 4º, é a pessoa mais frágil da relação de consumo. É uma pessoa de boa fé que faz um pedido. Então, ele não domina toda essa tecnologia, esse conhecimento, ainda mais agora, do delivery. Então, ele não conhece muito bem. Tá bom. Mas se, porventura, o que ele pediu chegou muito tarde, já não tem mais interesse, chegou muito frio, não tem condições de se aproveitar, com isso você tem total direito de ser ressarcido.
E a lei não serve só para comida, mas para todo tipo de produto que hoje é entregue em domicílio, como itens de pet shop, vestuário e até medicamentos. Medicamento tem o horário para tomar. A pessoa precisa tomar em determinados momentos, após um jantar, após um almoço, e não chega, e você passa, fica mais, né, doente do que você já está. Tudo isso precisa se tomar muito cuidado. Então, o delivery bombou na pandemia, infelizmente ainda estamos nela. Mas nós temos que tomar muita cautela para não ser surpreendido negativamente. E como se não bastassem os problemas citados até aqui, de uns tempos para cá, muita gente tornou-se vítima de golpes aplicados por entregadores de aplicativos. Segundo consumidores, eles cobram, no ato da entrega, valores superiores ao preço correto do pedido. Só que os clientes só percebem o golpe depois do pagamento. De janeiro a julho do ano passado, o PROCON São Paulo registrou um aumento de quase 137% nas reclamações desse tipo. Foram 341 atendimentos contra 144 realizados no mesmo período do ano passado. Somadas às reclamações, os golpes teriam usurpado mais de 1,3 milhão de reais desses consumidores. Por isso, o órgão alerta. O consumidor deve ficar atento se a maquininha em que o cartão será inserido está em perfeitas condições, se é possível visualizar o visor da maquininha, não aceitar ajuda do entregador na hora de utilizar o cartão, muito menos que o entregador manuseie o cartão de qualquer forma. O consumidor tem que ter 100% do procedimento, do pagamento em suas mãos. Com essas dicas, o consumidor vai evitar que golpes sejam aplicados utilizando os dados do seu cartão. Mas se acontecer, é preciso denunciar. Você registra no boletim de ocorrência, você registra no PROCON da sua cidade, você registra no site Reclame Aqui, você registra no consumidor.gov.br, que é um site do Ministério da Justiça, para tentar ter seus danos ressarcidos. É uma canseira se é um golpe, se a pessoa não é estabelecida. Golpe ou não, se o cliente se sente lesado, é importante reclamar em órgãos de defesa do consumidor. Registre a sua reclamação, que essa é uma garantia de atendimento, uma garantia de que a empresa será notificada e prestará os esclarecimentos. Espetáculos de respeitados diretores do Bolshoi foram retirados do calendário do renomado teatro. Ambos estão fora da Rússia e são críticos à invasão da Ucrânia. Em uma mensagem publicada nesta segunda-feira no Telegram, o respeitado teatro anunciou que o balé Nuruyev, de Kirill Serebrennikov, e a ópera Dom Pasquale, de Timofei Kulebin, seriam substituídas nas 6 apresentações previstas durante os feriados de maio. Os motivos da mudança não foram anunciados e o Bolshoi, perguntado pela FP, não fez comentários. Ele foi condenado em 2020 por desvio de fundos a 3 anos de prisão com suspensão condicional da pena, além de ser proibido de deixar o país. Timofei Kulebin, jovem e inovador diretor, também deixou a Rússia e publicou várias mensagens críticas ao conflito nas redes sociais. Depois do início da ofensiva no final de fevereiro, vários grandes bailarinos do Bolshoi abandonaram o teatro, entre eles a estrela Olga Smirnova e vários estrangeiros. O mercado fitness está crescendo no mundo todo e no Brasil não é diferente. E essa busca pela saúde, pelo corpo perfeito e por qualidade de vida está criando novas oportunidades de negócios. Vamos ver. Depois de anos no sedentarismo, o Fernando resolveu suar a camisa e adotar a atividade física como forma de melhorar a qualidade de vida. Aquelas gordurinhas incomodam, saúde, né? Aí pode vir um monte de outras coisas junto, né? Hipertensão, obesidade. Então, para evitar ter uma melhor saúde, é fazer atividade física. Depois que você começou a atividade física, o que mudou na sua vida?
Ah, mais disposição, menos estresse, melhora até o sono. Enfim, é um conjunto de benefícios. Já a Manuela, que tem o hábito de se exercitar há muitos anos, completa que, além das atividades, é importante uma boa alimentação e o acompanhamento profissional. A questão humana de ter um personal, um treinador, uma orientação nutricional é muito importante, porque um complementa o outro. Então você precisa saber como se alimentar, qual que é o melhor treino para o que você está buscando. Com mais de 10 milhões de pessoas, o Brasil está em quarto lugar do mundo no número de frequentadores de academia. Mas quem pensa que isso reflete apenas os aparelhos de musculação se engana. O setor abriu vários leques e muitas oportunidades de negócios. Em São Paulo, uma feira com 200 expositores mostra desde equipamentos de academias, vestuários e alimentação. E um outro fator importante para a qualidade da atividade física e que é esquecido pelos praticantes é o repouso. E uma empresa encontrou a solução. Ela criou um colchão especial para o pós-treino. O colchão Bodybuilder, ele foi desenvolvido exclusivamente para os atletas, porque ele proporciona uma rápida recuperação muscular. Ele possui uma tecnologia que vai aumentar o fluxo sanguíneo, então, consequentemente, ele vai diminuir sintomas de artrite, diabetes. Ele também dá bastante suporte para a região da lombar, que hoje é uma das regiões mais sobrecarregadas do treino. Então, ele acelera a recuperação muscular. A Manuela vai aproveitar o passeio na feira para as dicas de treinos e também para melhorar as vendas da loja, que abriu no interior de São Paulo. Esse evento serve para dar uma força, para mostrar que o fitness ainda está em alta, que a galera precisa se exercitar, precisa se alimentar bem. Então esse evento movimenta o mercado e é essencial, né? É bom ver as coisas se movimentando de novo. Um novo estudo genético realizado nos Estados Unidos com mais de 2 mil cachorros e 200 tutores apontou que a raça do animal sozinha não é um bom indicador de comportamento dos cães. A pesquisa genética foi publicada na revista Science. Muitos traços são de fato hereditários, mas o conceito moderno de raça oferece um valor preditivo parcial para a maioria dos comportamentos e quase nenhum para o quão afetuoso um cão pode ser. O que define um Golden Retriever, por exemplo, são mais as características físicas, como o formato das orelhas, a cor, tamanho, qualidade de pelagem, do que se é amigável ou gosta de carinho. A equipe de pesquisa sequenciou o DNA de 2.155 animais de raça pura e mistas para encontrar variantes genéticas comuns que pudessem prever o comportamento. Essas informações foram combinadas com as respostas das entrevistas de 18.385 donos de animais da Arca de Darwin, uma iniciativa de dados abertos na qual os donos descrevem as características e comportamentos dos animais de estimação. Ao todo, foram encontrados 11 pontos do genoma dos cachorros associados a diferenças comportamentais, entre eles, obediência e devolução de objetos, a apontar algo procurado e latidos. Entre esses comportamentos, a raça desempenhou um certo papel. Os beagles, por exemplo, tendem a uivar mais, enquanto os border collies são mais flexíveis. No geral, a raça explicou apenas 9% das variantes comportamentais, sendo a idade um indicador melhor de algumas características. A ideia vai contra suposições generalizadas que influenciaram marcos legais, como o Reino Unido, que proibiu os pitbulls terriers, assim como muitas cidades nos Estados Unidos. A Academia Teológica da Graça de Deus agora oferece educação à distância. As inscrições para o curso bíblico básico já estão abertas. O livro mais vendido do mundo é também um dos mais complexos. E entender toda a riqueza que nele há pode ser um desafio. Mistura muita parte do intelectual com o espiritual. Para quem não tem costume de leitura, é maior desafio, mas para quem tem hábito de leitura, se torna um pouco mais fácil. Você tem que ler, prestar atenção, porque a palavra de Deus é revelação para a nossa
alma. Para ajudar nessa missão, nasceu o curso bíblico básico da Academia Teológica da Graça de Deus, a AGRADE. Fundada pelo missionário R.R. Soares em 1998 para capacitar e proporcionar crescimento espiritual a quem quer que seja. Conhecimentos que agora serão expandidos por meio da educação à distância. O curso bíblico da AGRADE visa oferecer ao estudante da Bíblia as ferramentas necessárias para que ele consiga a compreensão mínima do texto. O curso é estruturado em 3 módulos e o primeiro foi nomeado como a Bíblia. Olá, sejam muito bem-vindos ao curso bíblico básico via distância. Então explicamos que se trata de um conjunto de livros, falamos um pouquinho a respeito da formação do cânon, ou seja, por que alguns livros e outros não. O segundo módulo é o panorama bíblico, com estudo da história de Israel. E na lição número 1, esse panorama vai começar falando sobre o Antigo Testamento. É uma história longa, então para que o estudante consiga ler, e geralmente o Antigo Testamento é o que traz um pouco mais de dificuldade, para que ele consiga entender bem, é preciso que ele conheça a história, porque por mais que o livro seja inspirado, ele não está descolado de um contexto histórico. E no último módulo, o aluno vai aprender sobre a vida cristã. E nessa lição número 1, nós vamos estudar sobre a aliança, uma das temáticas mais importantes da palavra de Deus. Então vamos falar a respeito das alianças, vamos falar a respeito de fé e outros temas. Um curso para todos aqueles que têm o desejo de aprofundar seus conhecimentos sobre a Bíblia. Independente de credo religioso, o curso tem uma linguagem completamente acessível e é para todos aqueles que quiserem aí um primeiro contato com a Bíblia, para todos aqueles que quiserem realmente aprender um pouquinho mais a respeito da palavra de Deus. O curso bíblico básico da Academia Teológica da Graça de Deus tem duração de 4 meses. O valor total do curso é de R$ 300, dividido em até 4 vezes. O pagamento à vista tem desconto de 10%. Para fazer o curso à distância, o aluno vai precisar de internet superior a 5 MB de velocidade e pelo menos 2 GB para download do conteúdo das aulas. Mas a AGRADE também dispõe desse e de outros cursos presenciais, como música, línguas e o curso bíblico avançado, que são ministrados nas instalações no Rio Grande do Sul, Bahia, Rio de Janeiro e aqui em São Paulo, a apenas 100 metros da estação Sé do metrô. A palavra do Senhor vai dizer que com laços de ternura, Deus nos envolveu. Portanto, ao fazer este curso, não faça por obrigação. Não faça só porque você quer um certificado. Faça porque você quer que o teu relacionamento com Deus não seja mera religião, mera prática de atos religiosos, mas seja um relacionamento verdadeiro, um relacionamento de amor com Deus eterno e todo-poderoso. Se você deseja conhecer mais e se aprofundar no estudo da palavra de Deus, venha para a AGRADE. E olha só, um garoto de apenas 11 anos faz sucesso na Bolívia. Ele é conhecido por registrar momentos divertidos dos turistas que visitam as salinas do país. Com a renda arrecadada, ele ajuda a família a pagar as despesas de casa. No mais alto e maior deserto de sal do mundo, na Bolívia, o jovem Peter Condori, de 11 anos, faz sucesso ao tirar fotos peculiares e criativas dos turistas com a ajuda de um pequeno dinossauro azul. Apesar da pouca idade, Peter domina a arte de fotografar, criando truques de perspectiva que atraem turistas em busca de um registro divertido. Com suas fotos, o menino consegue uma mesada extra, que varia entre 9 e 15 dólares por dia. E com o dinheiro, ele ajuda os pais a comprar comida. Ele ajuda
a comprar cebola, papa. Ajudo a comprar cebolas, batatas, alface, compro roupas para meus irmãos, brinquedos, os ajudo a comprar. Em algumas épocas, quando precisam de material, eu lhes dou. E dou para que gastem no recreio. Dou para o recreio, para que se gastem. A Salina de Uyuni, no sul da Bolívia, é uma das principais atrações turísticas do país dos Andes. As restrições impostas pela pandemia atingiram duramente os habitantes locais que dependem do turismo para sobreviver. Uma exposição de realidade aumentada em Nova York analisa os impactos das mudanças climáticas. É a primeira exposição de arte ambiental a usar a tecnologia Microsoft. A instalação fica até agosto na Broadway. É a primeira exposição de arte ambiental imersiva a usar o headset de realidade aumentada do Microsoft HoloLens para conscientizar sobre os impactos das mudanças climáticas. O fundador, Valentino Vettori, brincou que a análise acontece de uma maneira divertida. Tenho filhos e sinto a responsabilidade de fazer algo pelo futuro deles. Hoje, se não fizermos alguma coisa, haverá um futuro desafiador. E quero ter certeza de que sou uma daquelas pessoas que defenderá o fato de tentarmos tudo o que pudermos. Enquanto os visitantes percorrem as salas repletas de instalações imersivas, como uma instalação feita de 44 mil sacolas plásticas, a quantidade usada no estado de Nova York a cada minuto antes da proibição, eles usam um headset e veem um novo mundo olhando na direção dos hologramas, dando-lhes vida e aprendendo fatos ambientais. A intenção é inspirar as pessoas a vir e aproveitar o jogo e a beleza imersiva para entregar uma mensagem, segundo Vettori. E eu acho que se essa técnica fosse usada na escola... Se essa técnica fosse usada na escola, aprenderíamos muito mais e toda criança iria querer ir para o colégio. E no final das contas, o objetivo é apenas passar a mensagem. As ferramentas são apenas as técnicas. Então eu realmente acho que essa técnica é super divertida e funcionará para todos. A Arcadia Earth exibe ecossistemas como florestas e oceano aberto e questões globais como resíduos plásticos de uso único e pesca predatória. Os ingressos custam de $33 a $49 e a renda será destinada ao plantio de árvores de mangue, ricas em armazenamento de carbono. A água é o tema do Festival de Luz deste ano nos Alpes Italianos. Até o dia 22 de maio, o espetáculo pode ser contemplado em Bressanone. É a quarta vez que a cidade das Dolomitas organiza o evento nomeado Água é Vida, Luz é Arte. As obras foram conectadas por uma linha azul de 3 quilômetros, criando uma trilha de arte. O diretor do festival, Werner Zanotti, disse que a água é de importância crucial para a cidade, que possui dois rios e vários bebedouros com água proveniente das montanhas próximas. Uma das exibições foi criada a partir de dados retirados do Mediterrâneo a cada 30 minutos no período de um ano. O festival também apresenta a instalação Global Warming, do artista italiano Stefano, que captura o tempo em que vivemos. Global Warming is an extra level about the global warming. O alerta global é um nível extra sobre o aquecimento global. Não se trata apenas da perda de geleiras, mas também alerta sobre o nosso planeta. É a pandemia, é a guerra, é sobre nossa interferência no planeta. No Dia Internacional da Luz das Nações Unidas, 16 de maio, o tema será sobre a importância da luz, até que o festival termine em 22 de maio. E o Fatos em Foco fica por aqui. Se quiser rever as reportagens desta edição, acompanhe as nossas redes sociais. Obrigada pela sua companhia e um excelente fim de semana para você. Tchau!